Para você que se liga no esporte, muito boa noite. Estamos chegando com mais uma edição do Esporte Total, onde aqui o programa a gente debate o esporte gasparense em todas as suas necessidades. Nessa noite de segunda-feira, muita coisa bacana vamos estar debatendo aqui e falar principalmente do nosso futebol suíço. Você que está em casa, curta, compartilhe a nossa live a partir de agora e concorra a vários prêmios nessa noite no nosso programa. Se você curtir, compartilhar e lá você marcar um amigo seu, você está participando de um sorteio da Don Corleone, de uma pizza excepcional. E nada melhor do que uma pizza já no começo da semana. Você também vai estar ganhando, se você participar ou vai participar do sorteio, um kit de produtos automotivos, um oferecimento da Via Fix Distribuidora, distribuindo produtos para posto de combustível em todo o estado de Santa Catarina. Você também, se compartilhar a nossa live e indicar um amigo teu ali, marcar um amigo teu, você também vai participar e pode ganhar essa mochila que aparece aqui daqui a pouquinho, na ela que está pendurada aqui à nossa mesa, que é um oferecimento lá do Maninho Cavalheiro e da sua escola de futsal M14, um oferecimento com muito carinho do Maninho, que nos deixou aqui. O Maninho Cavalheiro, que já está por aqui, ele, além de ser o professor lá da academia do Cleiton Costa de futsal, tem lá o seu trabalho. Ele também é organizador do campeonato de inverno Taça Dionísio Bertoldi, que está rolando lá na Sociedade 7 de Setembro. E nós vamos ter o sorteio aqui das semifinais lá próximo ao final do programa, lá por volta das 8h25. Fique ligado aí, você que faz parte de uma das equipes classificadas. Vamos ter o confronto de semifinais dessa competição. E que competição é essa, hein? O Ajax, quem vai parar a equipe do Ajax? O Ajax esse ano abocanhou tudo que teve aqui no município de Gaspar. Será que o Ajax vai levar mais essa? Mas tem aí a equipe do Quinta Livre, que é uma equipe nova, que vem aí num comando técnico pelo Luciano Testoni. Uma equipe também que foi montada e muito boa e está entre os quatro. Tem o Tubos LZ, que vez em quando também aparece para brigar por um campeonato e chegou mais uma vez numa semifinal de competição. E a outra equipe é o Força Jovem, acostumada a estar entre sempre os finalistas de todas as competições de futebol suíço. Essas quatro equipes classificadas vão fazer o sorteio lá no final do programa. Você que está nos assistindo essa noite, nós vamos debater sobre justamente o futebol suíço. É o debate nessa noite. E afinal de contas, o futebol suíço da nossa cidade já foi mais forte que em outras épocas? Eu queria que você desse a sua opinião aí também, porque semana passada já debatemos sobre o futebol de campo da nossa cidade, né? O futebol de campo da nossa cidade praticamente está enterrado, está morto, não tem praticamente mais nada. Tínhamos a expectativa do Clube Atlético Tupi no campeonato da Copa da Cerveja, né? Ou da cerveja, como queiram, mas o Tupi acabou desistindo da competição pelo alto custo também, e é a única equipe hoje na nossa cidade que teria a estrutura para disputar alguma competição. E nesse debate que vamos ter hoje à noite, aqui no Esporte Total, aqui na sua TV Gaspar, lembrando, né, e agradecendo também os nossos patrocinadores, o SC Coletores de Entulho, um abraço todo especial para a equipe do Tony, e é claro, né, para a Arga Massa, Massa Forte, sempre, né, sempre dando aquele atendimento especial. Um abraço à equipe do Berdan Barney, que sempre nos dá também o carinho da audiência. E para debater sobre esse assunto, sobre o futebol suíço, você que está em casa já assistindo o nosso programa, está aqui nos nossos estúdios nessa noite, aqui da minha direita, ou da minha esquerda, né, para minha direita, ou da minha direita em diante, né, o Everton Santos, né, o conhecido como o Miúdo, ele que é presidente do Atlético Margem Esquerda, que vai estar aqui participando desse debate. Também está comigo o Luciano Testoni, o Lulu, né, ex-presidente do clube Atlético Tupi. Até quero aproveitar depois o Luciano para falar um pouquinho também sobre o clube Atlético Tupi, pela experiência, pelo tempo que ele passou por lá. Também está no lado dele, né, do lado do Luciano, está lá, né, o nosso querido, né, sempre o Kleber Reinert, da Estamparia Bimo, a equipe que ganhou tudo da sua época também, tem muita tradição,
No outro lado está o Thomas, que ele está representando a equipe do Força Jovem. Do outro lado tá ali o Andrei Ribeiro. Andrei Ribeiro, né, Andrei, né? Aldrei Ribeiro. Aldrei esse, Ribeiro. Esse mesmo. Popular Calopsita, né? Calopsita veio lá da margem esquerda, do Sertão Verde, para participar do programa. Falar sobre um pouquinho da equipe do Ajax. Ajax que não perde para ninguém, que coisa incrível. O Atlético margem esquerda, que eu diga no último sábado, lá na Sociedade 7 de Setembro. E para encerrar, lá do meu canto, o último participante, tá por ali também o Ayrton Carlos da Silva, ele representando a equipe do Tubos LZ, essa rapaziada aí que participa do programa hoje à noite aqui no Esporte Total. Você que está compartilhando nossa live, muito obrigado pelo carinho da audiência. Semana passada tivemos uma audiência muito grande, muito significativa mesmo. Estamos bastante felizes aí com o Esporte Total nessa nova formação. E eu quero começar cumprimentando já os meus convidados, porque esse aqui é um programa de debate, né? E a gente veio aqui para debater o esporte e hoje vamos debater o futebol suíço. E aqui tem todos esses representantes que eu falei antes, são representantes do futebol suíço da nossa cidade. Eu quero começar com quem está com o microfone, o Everton Santos. O Everton, boa noite, popular miúdo. Ele que é presidente do Atlético Margem Esquerda. Como é que você... Antes já... Você dizendo, dando teu boa noite, Everton, queria que você já desse uma palhinha sobre o atual momento do futebol suíço da nossa cidade, que forma o Atlético Margem Esquerda, vê o futebol suíço no município de Gaspar. Boa noite. Boa noite, Jerry, aos telespectadores da TV Gaspar. Obrigado pelo convite, é um prazer a gente tá voltando a casa. Boa noite a todos da mesa. Olha, Jerry, a gente do Atlético... A gente procura sempre estar melhorando, estar crescendo a cada dia que passa. Não é à toa que nos últimos anos a gente sempre vem batendo na trave, sempre chegando, batendo na trave. No sábado foi de encher os olhos. Fazia tempo que não se via mais um clássico no futebol suíço na região com o número de pessoas assistindo, eu acredito. A gente até brincou com todo respeito às outras participantes das outras equipes. Se porventura fosse uma final, eu acho que seria de casa cheia. E eu acho que isso é um intuito da gente, nós esportistas, que não é fácil fazer futebol. A gente corre atrás do necessário para fazer acontecer. Então, a gente que monta uma equipe hoje tem que ser forte, porque a cada ano que passa o nível das competições da cidade e da região, ele cresce e aumenta muito, com várias equipes vindo e procurando disputar os campeonatos da região. Maravilha. Do lado do Everton está o Luciano Testoni, conhecido como Lulu. Já dei muitos títulos ao Luciano, ele sabe disso. Ao meu lado ele sempre foi campeão. Brincadeiras à parte, Lulu, boa noite. Prazer estar te recebendo aqui. Você que é... podemos dizer que você é uma lenda viva ainda aqui do nosso futebol amador da cidade, por tudo que você já representou e ainda continua representando na nossa cidade. Boa noite, Jerry, boa noite aos nossos amigos aqui, o Kleber, o Popular Tomate, né? Nosso amigo Andrei, o Ayrton, nosso Everton e o nosso querido treinador Jerry de Oliveira, né? Que foi o nosso último treinador pelo Clube Atlético Tupi a levantar uma taça, né? Sim, sobre o campeonato suíço de Gaspar, eu acho que teve três a dois momentos diferentes desse de agora. Antigamente, 20 anos atrás, eu acho que faz 20 anos que a Lance começou, né? Com a Goja, é a Point, né? Tinha várias equipes. E hoje, na verdade, não é mais ninguém, né? Hoje essa dificuldade está desse tamanho, né, Luciano? Exatamente. Porque antes era difícil fazer o futebol como é agora. Então, eu acho que a pessoa vai se acomodando e deixa a motivação deixa de continuar fazendo as equipes. Temos o Kleber bem sabe disso, que é difícil montar uma equipe, como todos eles têm há anos, aguentar anos. Eu acho que hoje, quantas equipes fortes que tinha no nosso campampeonato municipal aqui de Gaspar, que hoje nem campo não existe mais,
Né? Então o suíço veio a encher um pouco dessas lacunas que do futebol de campo, campeonato que tinha. Né? E pode ver, tem várias equipes que hoje não existem mais, o Ciro, o NZ, Madureira, o Fofs vai voltar agora novamente na Ponte. O Madureira também, eu acho que volta. Santos Maia. Tem uma conversa que o Frei Comadre também não volta mais? Isso é fato mesmo? Vocês sabem de alguma coisa ou não? Ou é especulação? Não, eu acho que é especulação, porque eu que estava no grupo ali desse campeonato do Marcelo Pofo, né? Não ouvi nada disso. Eu acho que o Frei Comadre vai estar presente. Né? O Pablo está um pouco afastado, porque a incomodação é grande, vocês sabem disso, né? E eu acho que o Frei Comadre vai estar com eles. Então, essa era uma geração, era difícil também, existia vários clássicos. Agora veio a segunda geração, né, de Sangos Malhas, Fofs, né? Agora estamos na terceira geração, existem outras equipes. E está mais um pouco mais forte porque ampliou, né, as regiões. É Blumenau, é Brusque, é Guabiruba, é Itajaí, Ilhota, todos disputando esse campeonato. Eu acho que pouca porcentagem um pouco mais forte nesse momento de agora. Existem, eu acho, 40 ou 32 equipes, mas espalhadas pela nossa região. E se torna mais difícil, porque o nosso futebol aqui hoje é muito forte. Né? E hoje é agora que a gente espera isso aí, né? Que seja cada vez mais forte, né, Jair? Você acha, então, Luciano, que o futebol suíço continua forte como sempre foi aqui no município de Gaspar, que não existe essa queda que se especula ter, que está difícil de fechar campeonato porque muitas equipes existiram? Você acha que não, que isso é pura especulação, então, no teu ponto de vista? Eu acho que agora, pode ver, vai se acabando, como se tem um modo de dizer, né? Mas vai surgindo outras equipes. Tem o Roma agora, que é nova, né? O Ajax está ganhando tudo ali, que é novo. O Atlético ME, né? E tem várias outras equipes aí que estão também batalhando nessa luta aí, de Brusque, o Vale Parabrisa, vai desistindo de algum, mas vai sempre. É que nem categoria de base, né? Vai subindo, né? Vai subindo. Eu acho que agora, eu acho que está um pouco mais difícil, porque existem muitas equipes de fora que são bastante fortes também. Deixa eu mandar um abraço especial, já eu converso também com o Kleber. Quero mandar um abraço para o Sione Santos, que está acompanhando. Um abraço a Silvânia Zanello dos Santos, né, nossa repórter aqui da TV da TV Gaspar. Também a Márcia Alexandre Maschio está participando. Boa noite, parabéns pelo programa. O Jonathan Kaique. Está por aqui também o Ederson Coachinhaque. Me desculpa se não for isso aí. Abraço, Ederson do Força Jovem. Acho que é isso, né? Marisete Ribeiro, parabéns a Andre Ribeiro e a Jax. Tá por aqui uma galera, tá por aqui o Bernardo Roster Afonso, o Plínio Potiguar, manda um abraço pro meu amigo Miúdo e o Andrei. Tá mandando um abraço também o Jair Raimundo e o Maicon Vargas, Jean Francisco Weidegan, né, o Jean Francisco, o Jean Gasparinho, Claudinei Sirlene também, o Márcio Anselmo, Guilherme Gonçalves, manda um abraço aí. Meu amigo Luciano. Luciano hoje não está no programa, mas na semana que vem, ou depois eu transfiro aí o abraço que você mandou para ele. Também está o Diego, o Jerry Júnior. Tem muitas pessoas aqui nesse momento, a live bastante alta. Consigo mandar abraço para todo mundo, mas devagarinho aqui a gente vai mandando um abraço. Você quer participar do nosso programa? Quiser mandar uma pergunta para uma dessas feras aqui, fica à vontade, viu? E o debate nessa noite é se o futebol suíço do município de Gaspar continua forte como em outros tempos. E para isso, eu trouxe também essa noite meu convidado todo especial, o Kleber Reinert. Ele faz parte do grupo da Estamparia Bimo. Estamparia Bimo que ganhou tudo e mais um pouco, né, durante a sua trajetória. Kleber, eu não sei se isso já saiu de forma oficial, mas a notícia, quando eu recebi da não mais participação da equipe da Estamparia Bimo no campeonato regional, né, ou a taça Lance, ou a Point, ou sei lá, qualquer nome de taça que tem hoje, na verdade, a grande verdade é que o Binho Benevenuto está tendo dificuldade para fechar o campeonato, essa que é a grande realidade, né? Então, e como eu soube que a Estamparia Bimo estaria fora da competição, eu trouxe para você para cá justamente por causa desse debate e saber se isso realmente
Tem verdade por trás disso? É mera especulação? E se realmente Estamparia Bimo não vem mais para o campeonato, Kleber, qual que seria o maior motivo disso não acontecer? Até porque somos acostumados, né, com a Estamparia Bimo disputando o campeonato, disputando e chegando sempre entre os finalistas. Boa noite. Boa noite, Jerry. Boa noite aos amigos aqui da bancada, né, os ouvintes aí da TV Gaspar. Jerry, é verdade, é verídico, tá? O Bimo não irá participar do campeonato esse ano, né? A gente vai dar um tempo. Bateu o cansaço, como se diz, né? A gente que está à frente da equipe, está na organização. E como o Lulu mesmo acabou de falar, para a gente que forma a equipe se torna cansativo, se torna difícil, né? Eu acho que um jogador que tu faz uma equipe com 16, 15 atletas, vamos botar que eu tenho dois zagueiros na minha equipe, vou usar o exemplo do próprio Lulu e do Dan. O Lulu me manda uma mensagem, diz que sábado não vai para o jogo por um compromisso particular. A gente tem o Dan, vamos dizer que é outro zagueiro que vai suprir a necessidade da falta do Lulu. Mas a gente que está à frente da equipe, a gente não tem como a gente mandar uma mensagem para o grupo e dizer, ó, rapaz, sábado eu não vou, tal. Eu acho que a gente que forma a equipe, a gente tem que ser o primeiro a estar lá, né? Tem que ser aquele cara que semana toda está cutucando todo mundo, E realmente a gente vai deixando muitas coisas para trás, principalmente família, filhos, né? Então, a gente conversando aí o pai, a gente decidiu dar um tempo, dar uma parada, né? Talvez seja um até logo, ou talvez seja definitivo, a gente não sabe ainda, mas esse ano a gente não irá participar. Mas é que nem o Lulu mesmo falou, tipo, grandes equipes, né, que vai se acabando, que vai dando um tempo, né, que o Fofis... O Lulu tanto tempo jogou, deu um tempo, agora está voltando de novo, né? O Lulu mesmo falou, o Ciro parou, né? E assim vai, são gerações que vai deixando de participar, mas gerações novas vão surgindo, né? Até sábado a gente estava lá no campeonato, lá do 7 de setembro, lá, conversando lá sobre isso, debatendo alguma coisa lá na arquibancada, falando. Eu até comentei com o Amarildo, Lulu. O Amarildo, que é bem amigão teu do sênior, que estava comigo sentado. Saudade da época que aquela molecada ficava atrás do gol para pegar a bola por um pastel e uma Coca-Cola. Isso não existe mais. É isso há 15, 20 anos atrás, isso, a molecada brigava pelo pastel e pela Coca-Cola. Isso não tem mais, né? E eu acho que no campeonato hoje, a gente fala, vamos falar de campeonato de patotas, campeonato regional de futebol suíço, o público é muito baixo do que era antigamente. Muito baixo. Hoje tu vê lá apenas... os jogadores e esposas ou filhos de jogadores que estão jogando, tu não vê mais torcida que nem tinha antigamente. Tipo assim, eu vou falar de uma geração atrás, quando jogava Bimo e Ciro, o Lulu tá aqui de prova, o Lulu jogava pro Ciro, o Miúdo até fazia parte da comissão técnica do Ciro. Quando dava nós e Ciro, era loucura, né? Era de sair faísca, tanto do lado de dentro do campo, como do lado de fora. Era... tipo, o pessoal do Batuque, a Roa Brusca ali com Batuque toda a vida, o pessoal da Farroupilha junto com o Ciro com Batuque toda a vida. E isso faz falta no futebol, isso não tem mais hoje. Essa essência, esse negócio gostoso assim, não tem mais hoje. Hoje eu acredito, eu olhando, eu fazendo equipe há anos, à frente do futebol há anos, eu acho que a gente fez uma grande participação no futebol de Gaspar, eu acho que a gente fez bastante pelo futebol de Gaspar. Eu acho que hoje o futebol virou muito dinheiro dentro de Gaspar. Minha opinião, tá? Eu acho que virou, tipo assim, qualquer 20, 30 pilas, 50, e o pessoal já não tem mais a palavra de, sabe? Tipo assim, ó, acho que ficou um negócio meio difícil, assim, de fazer equipe. Difícil de fazer equipe. Por isso que eu digo, tipo assim, ó, sábado eu fui lá ver o jogo do Lulu, olhando lá aquela molecada jogando, o pessoal lá do barracão, bateia, né, Lulu? Aquele pessoal lá, o filho dele, o Bernardo, aí tem lá o Maninho, o Dan, que joga com a gente e tal, isso e aquilo, olhando o time do Andrei, que tem uma grande base, o pessoal de Gaspar aqui, então, tipo assim, ó, é difícil fazer time assim ainda, com esse pessoal aqui de Gaspar, é muito difícil, entendeu? Então, tipo assim, ó, o Amarildo tava lá comigo, a gente foi junto, o Miúdo tá aqui, o Amarildo perguntou pra mim quem era o time da mais esquerda, porque ele não sabia ainda, ele só sabia do clássico que ia ter da mais esquerda, do Ajax contra o time da mais esquerda.
Eu falei pra ele, até brinquei com ele, eu falei assim, da mais esquerda aqui de Gaspar, eu acho que não tem nada, eu acho que essa mais esquerda é de Blumenau, porque não tem nenhum jogador de Gaspar, né? Tipo assim, ó, não criticando o miúdo, não, a equipe, ele faz a equipe, mas tipo assim, ó, no meu modo de ver, eu, Kleber, há tantos anos à frente de equipe, aquela essência, aquela coisa assim, tipo assim, ó, de tu fazer equipe de Gaspar, eu também já trouxe jogador de fora. No próprio campeonato passado que teve agora do Marcelo Poff, que o Adi estava à frente, que eu já tinha me afastado, a gente trouxe 5 jogadores de fora, entendeu? Só que não é a mesma coisa que tu tem o pessoal daqui. Essa importação de jogadores, será que isso, não hoje, né? Mas nos últimos 5 anos, atrapalha o movimento suíço? Você acabou de falar que há muitos anos atrás tinha um clássico Ciro e Bimo, enchia estádio, porém, enchia os campos, né? Porém, ano passado nós tivemos uma final de regional futebol de campo, Luciano, lá no Canarinhos, o Everton estava lá e tal, sou da Canarinhos. Eu confesso para vocês que se tivesse 50 gasparenses naquela final lá na torcida, era muito, porque a descentralização dos times, só tivemos times de fora nas finais, e a gente observa também que essa importação de jogadores, por isso o tema, Kleber, porque se sente que os campeonatos de hoje eles já não têm a mesma atração do que se tinha 10, 8, 7 anos atrás. Na minha avaliação, eu particularmente acho isso, entendeu? Tipo assim, eu acho que o campeonato, tempos atrás, era mais gostoso de ser disputado. Tá? Eu, na minha opinião. O Maninho está aqui, o Maninho faz parte do grupo dos Scorpions lá também, né? Diretamente ou indiretamente. O Scorpion também montou, voltou de novo e voltou com uma nova geração da molecada, filho de Jean Francisco, né, o filho do Lucir, que estava sempre lá no Ciro. Então tem uma geração daquela nova. Nossa geração, Luciano, de 98, daquela nossa geração, é esses que estão aparecendo agora e talvez que vão dar uma nova fórmula, uma nova vida para as competições. Isso, é o que eu acho, entendeu? Eu acho que é gostoso, assim, ó. Eu vou te falar, tipo, na final que teve do Ajax contra o time. Agora no Cia Lois, lá no Campo da Hora, tipo assim, tu olha, tava todo mundo torcendo pro Ajax, por quê? Porque o Ajax é de Gaspar. Uma metade de time de Brusque, outra metade de time de Blumenau. Entendeu? Né? Aí, tipo assim, ó, daí tu pega uma mensagem do WhatsApp, tipo assim, ó, muita gente aqui viu essa mensagem, que os caras estão oferecendo 3 mil pros caras assinar e 700 pila pro jogo. Se é verídico ou não é, não interessa. Mas, tipo assim, é uma situação que, tipo assim, ó, tem muita molecada que vê um negócio desse. Aí, tipo assim, ó, os caras oferecem 20, 30 pila, os caras te deixam na mão e vão por 20, 30 pila, cara. Então, tipo assim, ó, tem coisas. Tipo assim, é bom o pessoal de fora? É bom. Fortalece o campeonato? Fortalece. Fica mais forte? Talvez fique. Só que muito, por muito lado atrapalha. Na minha opinião. Atrapalha. Sem dúvida. Entendeu? Sem dúvida. Agora, se é mais forte, se é mais fraco, eu concordo com o Lulu. São gerações que veio. Teve uma geração, teve a segunda, agora tá vindo uma terceira geração. Então, tipo assim, ó. Eu conversei já com o Andrei, já em particular, algumas vezes. Admiro a forma que ele está fazendo a equipe dele. Admiro e bato palma para ele, já falei para ele. Tipo assim, ó, sábado eu tive a liberdade de chamar ele e conversar com ele depois que acabou o jogo, umas situações de jogo, e a gente conversou de boa, tranquilo, entendeu? E a gente olhando lá na arquibancada, depois que acabou o jogo deles, ele sentado lá junto com a gente, tu tava lá, Jerry, tu viu? Os guri dele, tudo sentado, com as mulheres, tinha... Vamos botar uma bandeja de pastel, né, Andrei? 2 litros de Coca-Cola? Futebol raiz, parece que voltou. Cara, aquilo ali enche o olho, entendeu? Isso aí que é gostoso. Deixa eu mandar um abraço pra rapaziada aqui, Kleber. O Miquéias Atacante tá acompanhando a nossa live, o Marlon Amaral. O Márcio Anselmo, baixinho do Sertão Verde, é uma figura. Coloca ele aqui. Charles Adriano, Dale Atlético Margem Esquerda. Maicon Vargas, parabéns pelo programa. Gerra, um abração. O Juraci Santos, diz pro Andrei... A Andrei, pagar uma sábado. Não pagou pra rapaziada lá? Um abraço, Kleber, Sidney Rainert, que mandou o André com o Sani. Um abraço, André. Um abraço. Um abraço, o Digão. Manda um abraço pra turma do veterano Tamandaré. O Murilo Dias. Pergunte pros amigos qual a chance da Taça Lance Point não acontecer esse ano. Já a gente vai falar sobre isso também. O Sávio Santos, um abraço a Ayrton. Guilherme Pedrinho acompanhando, Sérica de Oliveira lá em Balneário Camboriú, Itapema, Berdã, Barra, um abraço, meu querido. O David Lima, parabéns pelo programa. O Berdã Barra, boa noite a todos, um grande abraço especial ao amigo Jerry e o amigo Everton Santos. Jean Francisco, boa noite, meu amigo, baita programa. O Gabriel,
que marcou, né? Fez o último pênalti lá da equipe do Ajax, está assistindo. Um abraço ao Andrei Danico, quem manda é a Marina Oliveira. O pessoal gosta de ti, né, Andrei? O pessoal gosta. Eu vou falar Andrei, tá? Porque me atrapalha um pouco. Tassiana Gabriel, não é só quem está na semi. O que o Mil está fazendo aí, não, isso não tem nada a ver com o debate do programa. Abraço para todos os meus amigos, aí, em especial o Andrei Calopsita. Também a Maria Alcione Campestrani. Campestrano, saudades de 10 anos atrás, era bom demais. Aqui tem um pessoal aqui das antigas ainda. Não tão antiga assim, né? O Márcio Anselmo, o Sione não chama ele de calopsita, que o bicho não gosta, né? Também a Tainara Cristiano Bruno assistindo, Vinícius, cara, é muita gente assistindo, e devagarinho eu vou mandando um abraço, nossa live hoje bombando. Tomar tá por aí também, ele que é um dos representantes aí que é da Força Jovem, que é do Força Jovem, que chegou forte aí na semifinal da competição, né, Tomato? Boa noite. Boa noite, queria dar boa noite para os nossos amigos da mesa aí. Nossa equipe veio aí aos poucos, né? Como poucos conhecem, tá chegando, tá 10 anos aí agora essa equipe fez, né? Tá 6 anos sempre tentando chegar na semifinal, e eu tô ali com eles bastante tempo já também. E a rapaziada ali, cara, eu posso te dizer, os caras tem que dar abraço e torcer pros caras, que os caras são fera, né? Os bichos vão, não. Pra eles a bola, o bolinho, não tem jogo perdido. Então, agradecer nossos amigos ali, nossos patrocinadores também, que estão sempre nos apoiando ali. E falando sobre o tema, né? Concordo um pouco com o Kleber ali, que nem ele falou. Eu sou um da nova geração, como pode dizer, a terceira geração. Então era bonito de ver antigamente, quando eu ia lá assistir, era Ciro e Bimo, eu ia com o meu amigo Igor, né? Nós ia direto, ficava lá para pegar a bola, que nem ele falou, um pastel e uma coca, meu, nós fazia festa. Entrava na arrozinha do pastel. Meu Deus, nem precisava falar, né? Já tava indo lá, nós via a bola, já ia, né? Então, aí como o tempo muda, né? Agora eu que tô jogando, vejo a rapaziada que nem ali no campeonato do 7, vejo a rapaziada ali, incentivo, né? É um que a gente sempre tem que incentivar, é o esporte, né? Porque muito hoje em dia a criançada não quer saber de fazer nada com a tecnologia, né? Quer ficar no videogame, hoje é tudo na base do celular, então... Esse é um fator, no teu ponto de vista, pela tua juventude, né? Você é o mais jovem que eu acho que a gente tem aqui na mesa hoje. No teu ponto de vista, essa nova geração, ela não gosta de jogar futebol, gosta de jogar videogame mesmo, Tomate? Essa nova geração está mais pelo celular e videogame do que pelo esporte, que nem eu falei. Lembro da minha época de Tupi, que era subir, que chegava, os rapazes queriam chegar nos 15 anos para começar a ir para balada. Aí começou, eu creio eu que foi nessa época, que quando tinha os 15 anos ali, que começou a se acabar um pouco a juventude, perdeu a vontade do futebol. Começou a vir balada. E eu sempre fui um cara mais caseiro, sempre mais de compromisso. Se tinha jogo no sábado, não saía na sexta. Se tinha domingo, não saía no sábado. Então, sempre honrei com meus compromissos. Cheguei a jogar com o Kleber ali umas 4 temporadas também. E sei como é que é. Que nem ele falou. Muitos estão se vendendo. Prefere receber o dinheiro do que jogar pelo amor ao time, ao amor à camisa. Eu sempre fui ao contrário. Prefiro jogar sem ganhar nada, mas eu vou porque eu gosto. Vou para jogar e não para brigar. Muitos saem para ganhar e vão para brigar. Eu acho que... Talvez para melhorar um pouquinho, não sei. Não sei se são todos, se deve ter ou não. O caso que nem de bebida. Não sei se tem jogador que bebe antes, se não bebe. Não sei, talvez era uma lei que tinha que impor, talvez não esse futebol. Que teve uma época que eu estava no Bimo, que teve um time de Blumenau, acho que era. Não sei. Tinha um zagueiro que chegou louco. Tava louco para jogar. Bêbado, não, nem conseguia se olhar. Se for só bebida ainda, né? Se for só bebida ainda, né? Então, daí a gente via, fazia cada coisa lá que tu se assustava, porque tu sabia que tinha que trabalhar na outra semana e o cara fazia as coisas erradas, né? Então, voltando ao assunto, creio eu que vai, talvez, que nem o Kleber falou, tá acabando uns, mas tá entrando umas equipes novas, a juventude tá tomando conta, né? Então, só que claro, se mesclar a juventude com os veteranos, dá uma baita equipe e creio eu que a tendência é só melhorar. Claro que um pouco pesa um pouco a questão financeira, mas como se diz, quem tem amor ao futebol faz de tudo. Então, é verdade.
creio que é isso aí. Você que está em casa nos assistindo, acompanhando essa live, estamos falando sobre o futebol suíço aqui da cidade de Gaspar. Trouxemos aqui os principais, né, representantes que estão na semifinal do campeonato de futebol suíço, que é o campeonato inverno Taça Dionísio Bertoldi, e também convidados para debater o assunto que hoje fala sobre o futebol suíço. Nosso programa é um programa de debate, estamos debatendo o futebol suíço da nossa cidade. E afinal de contas, o futebol suíço de hoje continua motivando ainda? Esse é o nosso debate. Ou aquele de 10, 12 anos atrás era mais motivante? O futebol suíço da nossa cidade está entrando num ritmo como entrou o futebol de campo? É justamente isso que a gente está debatendo. Por quê? Porque o futebol suíço do município de Gaspar sempre foi referência para todo o Vale do Itajaí. Já foi falado aqui alguns pontos, entre eles a importação de jogadores, a descentralização de times de fora, de Itajaí, de outras cidades, que é um ponto que eu quero colocar e quero conversar com o André Ribeiro, ele que é representante do Ajax. Antes de mais nada, André, boa noite para ti. Quem vai parar o Ajax nesse ano de 2019? Campeão do Campeonato Patotas, o Marcelo Pofo. Campeão do Campeonato de Futsal da cidade de Gaspar. Nas quartas de final do Campeonato de Veterano. Na semifinal do Campeonato de Inverno. Daqui a pouco, se tiver Campeonato de Futebol Suíço, de Futebol Suíço, já tem. Se tiver Campeonato de Bolinha de Gude, o Ajax vai estar lá incomodando também. Boa noite. Boa noite, Jair. Boa noite a todos que estão aqui presentes. Boa noite aos nossos ouvintes. Um abraço a todos aí, a galera de Gaspar. O Kleber já falou quase tudo que eu ia falar. Então, eu primeiramente, eu agradeço a Deus, porque eu sou um cara que sou apaixonado pelo futebol. Não peguei muito tempo de antigamente aqui do futebol de Gaspar, porque não sou daqui também. Eu sou lá do Oeste, fui para São Paulo, depois a gente veio para cá. E é o seguinte, eu para mim, hoje, pelo momento, está mais forte. Porque hoje, que nem ele falou, tem muita gente pagando jogador. Muita gente pagando jogador, é que nem o Cleber falou, é 100, 200, 300 reais, 400 reais. Quem pode mais, leva. Porque com a Ajax está chegando. Primeira coisa que eu priorizo é a nossa amizade, a nossa parceria. E a base, de onde que é a base? A nossa base é de Gaspar. Jogamos a taça 89 ali, né, FM. E é o seguinte, tinha um jogador só de fora, lá de Itajaí. Até o cara vinha, mas jogou meia hora, não se adequou, não conseguiu jogar. Então eu acho que a prioridade é priorizar o jogador nosso daqui. Claro, tem condição, tem que trazer mesmo. Porque hoje está difícil tu achar jogador aqui. Entendeu? Que nem ele falou, hoje em dia é celular, é jogo, é isso e aquilo, então está muito complicado. Então nós, graças a Deus, nós temos uma base boa, os piá lá jogam, honra a camisa que joga, entendeu? Nós fomos ali, esse campeonato, fomos campeão, não sabia, ia botar maninho, Andrei, bota um time lá para ajudar. Falei, pô, tá pesado, vamos lá, vamos botar um time para nós não ficar parado, para brincar. Só que é o seguinte, tu entra no campeonato, tu tem que entrar para jogar, tem que entrar para tentar ganhar. Se for para tu brincar, eu fico brincando lá com a minha filha, fico jogando pelada no campinho de areia. Então é o seguinte, quer jogar, tem que jogar para ganhar. Tem que dar seu máximo ali dentro de campo. Com certeza, sempre a gente faz brincadeira, a gente briga, eu brigo, grito, lá dentro de campo. Acabou o jogo, discuti com o Elton, acabou o jogo, fui lá fora, pedi desculpa para ele. Brigo com o Elton, com o Everton, de vez em quando, acabou o jogo. É mesmo, eu falo pro meu jogador, discute lá dentro de campo, acabou o jogo, acabou lá dentro de campo. Não leva nada para fora. Que disso aqui tu não leva nada, tu tem que levar do esporte. É a amizade, é a parceria e todo mundo se dando bem. Mas como é que faz nos tempos que nem hoje, Andrei, ter uma equipe na mão como você tem? Você tem uma equipe na mão, apesar de que você não pôde contar com o Guigui, que estava no, né, no profissional, acho que até jogou pelo Roma esse campeonato de inverno. Mas independente disso, parece que a equipe, o Guigui é um baita jogador aqui no Suíço de Gaspar. Hoje isso não é o principal, é um dos principais jogadores de futebol suíço da cidade. Sem esse principal jogador ainda, a equipe forte, que, cara, ganhou do Atlético Margem Esquerda, que para muitos era o grande favorito nessa quartas de final. Qual que é o segredo de manter esses meninos na mão dessa forma? Porque acredito que o pessoal, né, o pessoal fica de olho nos meninos para tentar levar para os outros times também, né? E acaba não saindo, fica no Ajax. Sim, sim. Todos eles, que nem eu digo, todo mundo está pagando para jogar, né? Todos. Tem bastante time que paga para jogar. Oferta sempre tem. Todos eles. Acabou o campeonato, taça 89 ali, ó. Todos eles têm proposta para sair.
O que que eu falo? Vê o melhor para ti. Tu quer jogar lá por 200, 300 pila? Tu tem tua liberdade, eu não seguro ninguém, entendeu? Vai lá, se tu se der bem, beleza. Eu quero que tu se dê bem, tu tem que ver onde que é melhor para ti. Se tu acha que é melhor 200, 300 pila, que nem eu sempre falo pro Guigui, ele é um cara que vive do futebol, entendeu? Ele tem que ir no melhor para ele, que ele vive disso. Pode, se tiver alguém perguntar o particular para ele, fala, tu tem que ver sempre o melhor para ti. Tu tem tua família, tu tem teu filho, tu tem que pensar primeiro em você, entendeu? Agora tem os outros, cada um tem seu serviço, claro, se o cara for para ganhar o dinheirinho, o cara tem que ir mesmo, na situação que a gente está hoje. Só que eles preferem, então, por isso que eu digo, tu tendo parceria, tu tem tudo hoje em dia. Tu tem que ter parceria, o cara confia em você, não, André, eu vou jogar contigo, tô fechado contigo, eu confio neles. Para eles basta a palavra que eles me dão, André, eu tô fechado contigo, tem 50 que oferece. Eu sei que eles não vão, entendeu? Então, primeiro de tudo, tu tem que ter, é ter o grupo na mão para você ser campeão. Como é que você avalia o momento do futebol suíço na cidade e agora no modo geral, mais amplo? Ah, para mim é que eu sempre digo, o futebol, eu fiquei triste, o Kleber, não faz muito tempo que a gente se conhece, um cara, para mim, sincero, honesto, gente boa, o Bima não vai estar esse ano, a gente fica triste, que a equipe grande, que para mim, que ele falou, não jogava antigamente, eu ia lá assistir também, porque a gente jogava só para Toto, eu via ver Bimo, Ciro, time, todo time grande e forte, a gente brincava, jogava no América lá do Gaspar Grande, falava, pô, quando será que a gente vai jogar um dia um campeonato forte, que era esse do Patota, porque tu não conseguia entrar, que era time muito forte, entendeu? Aí eu avalio assim, que hoje a gente está na terceira geração, como foi comentado, e eu não vou parar por enquanto, então a gente, eu trabalho, tenho meu serviço, a gente corre atrás de patrocinador, a gente corre atrás de uniforme, eu faço tudo praticamente sozinho, porque é uma coisa que eu gosto, o meu clube chegou uma hora que não dá mais, não dá mais, eu simplesmente vou pegar, vou parar, vou ver o que é melhor para mim, para minha família e para todo mundo. Maravilha, quem está conosco acompanhando a nossa live aí, cara, muita gente, impressionante o nosso, nossa audiência nessa noite de segunda-feira. Eu me perdi aqui, eu vou começar aqui com Gilson Paim, vai com tudo, Andreia, Jax na veia, o Maiquinho Stup, né, que é o Maiquinho, o jogador inclusive do Atlético Mar Esquerda, manda um abraço, Jerry, parabéns pelo programa e muito sucesso. Diz para o Lulu que eu e o Dan temos mais título que ele, tá dando risada. Isso é uma figuraça, Maiquinho. O Diego Mico da Silva, Dali TV Gaspar, um abraço a todos, obrigado pelo presente, adorei, valeu, valeu Mico, um abraço, parabéns. O Cris Maninho Valgas, aqui é o Maninho, um abraço a todos, em especial ao Mono e ao Lulu, que são meus grandes amigos. Wagner Silva, Salferas aí, Everton Kleber, um abraço a todos. William Rafaim diz, olha, uma boa noite, rapaziada. Alguns dos representantes do Esporte Gaspar e agora mais um canal que valoriza o esporte, que é a TV Gaspar. Obrigado por toda a direção da TV Gaspar. Realmente, o William aqui botou um ponto bem bacana sobre esse espaço que abre a TV Gaspar para debater o esporte da cidade. Lembrando que o nosso programa é um programa de debate, de debater o esporte, para aqui acharmos soluções para todos os esportes. Hoje estamos falando suíço, como já falamos do vôlei, como já falamos de judô, como já falamos de taekwondo, como já falamos de outros esportes. Hoje eu tirei essa noite e programei o pessoal do futebol suíço. É claro que tem alguns representantes aqui, mas a gente sabe que tem muitos outros dirigentes de futebol suíço espalhados por todo o nosso município de Gaspar. Aqui tem uma velha geração, uma geração média, uma geração nova, tem primeira, segunda, terceira, como já foi falado aqui, é o futebol suíço, que é muito forte e sempre apresentando novidades. E uma das novidades esse ano é a equipe do Tubos LZ, que chega, né, na semifinal de um campeonato forte, que é esse campeonato de inverno da Sociedade 7 de Setembro, mas que já levantou títulos aí nesse ano de 2019, lá no Campo da Hora, se eu não me engano, me corrija se eu estiver enganado, está aqui o Ayrton da Silva, que é um dos representantes da equipe do Tubos LZ, para falar um pouquinho também da equipe do Tubos LZ, que chega na semifinal, e falar um pouco sobre o futebol suíço, no modo geral, nisso que nós estamos debatendo. Ayrton, boa noite, obrigado pela tua participação. Boa noite, Jerry, boa noite a todos. Eu estou há pouco tempo participando, treinei minha vida toda no Tupi, junto com o Tomate também. Estou há 2 anos mais ou menos no Tubos LZ, uma forte equipe tradicional também, para o lado barracão, o Lulu conhece muito bem. E é uma equipe que está sempre chegando. No Campo da Hora ali a gente foi bicampeão, no terceiro campeonato a gente teve uma eliminação precoce. E agora a gente veio forte, a gente está vindo forte, a gente está querendo disputar outros campeonatos também. E eu vejo
um bom nível, no futebol suíço de Gaspar. É, tanto lá no Campo da Hora, que é um campeonato de patotas, que vejo também equipes muito boas, e agora esse campeonato do Maninho também. É, se olhar os resultados, todos os resultados, muito, muito acirrado. É, os jogos são bons, uma boa organização, já também dando os parabéns para o Maninho. E aí agora a gente tá aí, a gente tá querendo entrar pro próximo campeonato agora, se ocorrer, a gente vai ver, né, se der tudo certo. E vejo também como é difícil lá o Ito, que é o responsável pelo Tubos LZ, o Ito, o filho dele. Eles trabalham muito para correr atrás de jogadores, também atrás da palavra, eles pedem muita palavra do jogador. E vejo como é difícil comandar uma equipe hoje em Gaspar. Maravilha. Luciano. Hoje, eu completando as palavras do Ayrton, né, outra equipe, a Tubos LZ, que já vem há anos disputando campeonato de patotas, já é bicampeão, né, no campo da hora. E fora lá na nossa localidade, quando existia aqueles campeonatos também. Sempre participava. E é patota raiz, né, Luciano? Raiz. O Ayrton, o Ito lá, que é o dono, o Jonathan, o Douglas, que são os comandantes da LZ. Esses também tem que tirar o chapéu, porque eles também batalham pelo futebol. O Ayrton, hoje, eu acho que o Ito tem, não vou falar a idade, mas é um pouco mais velho do que eu e continua jogando futebol ainda, né? Tem uma equipe no campeonato de inverno e tem uma equipe também no campeonato de veteranos. E mais outra coisa, falando em futebol raiz, eu queria deixar meu parabéns, né, ao Maninho, ao Dan, ao Maiquinho também. São jogadores, esses são raiz, cara. Eu estou falando que eu já há anos já conheço o Maninho, já joguei com o Maninho, já fui campeão com o Maninho, com o Dan, né? O Kleber sabe disso. É uma pena, tomara, né, que eles conseguissem arranjar uma equipe para disputar esse campeonato da Ponte. Porque são jogadores que já têm uma idade não tão jovem como a do Tomate, como a do Ayrton, né, mas eles merecem. Eu acho que a Ponte, o campeonato municipal, só ia ser mais valorizado nesse tipo de jogadores. Que esses aí tem que tirar o chapéu. Né? Como outros vários também, se for ficar falando, tem vários. Mas esses dois aí, porque eu simplesmente só fiz uma ligação pro Maninho. Ô Maninho, vamos jogar um campeonato lá de inverno, que a gente tá formando um time, né, para esse campeonato. Ele disse, não, Lu, tranquilo, pode marcar meu nome. Ele nem deixou acabar de falar, cara. Né? Então são pessoas assim que o nosso futebol amador daqui de dentro, de Gaspar, né, precisa. Sem dúvida. Lulu, aproveitando a deixa, né, já que tu citou o nome deles ali, eu acho que a gente, tipo, o Maninho, o Dan, que tu falou, tem o próprio Ronan também, Lulu, né? São os moleques que estão com a gente desde 96, desde a época da escola da Zenaide lá, que a gente começou com o time lá na época da Zenaide, e são os moleques que abraçaram a causa, sabe? São os moleques que também ajudavam na organização. O Lulu tá aqui, o Lulu tá com eles lá no campo do 7 de setembro, lá jogando o campeonato de inverno, lá eles estão jogando com o Lulu. E como o Lulu falou, o Lulu já foi várias vezes campeões com eles, e realmente são pessoas de palavras, pessoas que não têm, é uma ligação só. E que marcam uma identidade. Hoje você olha para um Ronan da vida, vamos botar o Ronan como exemplo, o Ronan, olha para o Ronan, sempre foi estamparia Bimo. Né? O Ronan, ele tem muita gente, tem. Eu estou usando aquela, como exemplo. Né? Tem aquele lado do Ronan que ele não entra em campo para perder, de jeito nenhum. O Ronan é um cara que sempre vai brigar para ganhar. Ele pode ter jogado torneios do Tupi, até vão botar fora do Bimo ali com o Ciro, com esse pessoal, mas o Ronan é um cara que veste a camisa e quer ganhar, sabe? O Ronan, né? E é um cara que briga pela camisa, entendeu? Sem dúvida. Mas, tipo assim, Lulu, o que eu queria falar também, que foi falar da época do teu, lá da tua localidade, lá da época lá que tinha o futebol lá, eu me lembrei, passou um filme na minha cabeça agora, na época do Dodô, né? Falecido Dodô com a Kombi. Lá do Barracão. Lá do Barracão, lembra? Vinha aqui na Robruxo, pegava o Silvinho de Kombi e coisa, e era assim que... Silvinho, Argemiro, e aí ele montava o time e levava e fazia, o Dodô, né? Dodô era um cara que
tivesse aí, é um cara que tinha história para contar. O Dodô foi um cara que... O futebol de Gaspar, ele traduz muito a história de muitas pessoas que passaram, né? Tem o Dodô, tem o Babá, né, Luciano, no Tupi. É, hoje, meu Deus, se for para puxar aqui, são muitos ex-treinadores, ex-dirigentes que já fizeram parte do grupo do futebol de Gaspar. E o futebol de Gaspar não se resume só nessa meia dúzia de pessoas que está aqui. Hoje você corre o município de Gaspar, tem o Chelsea, tem um Chelsea lá do Belchior, são patotas raízes, talvez não disputem campeonatos, mas são muitas patotas que tem aqui. Tem o Asa Branca do Belchior baixo, e por aí vai, você pegando e descendo o Gaspar afora. Hoje nós temos no mínimo, mais de 50 patotas raiz aqui na nossa cidade, mas que não disputam um campeonato, que não é a deles. O negócio deles é ter o campo deles, receber os amigos, receber as outras patotas e fazer amizade. Porém, eu acho que o futebol suíço de Gaspar pode perder, até, Luciano, pode perder na identidade, muitas vezes, de disputa de competições. Mas eu acho que essa identidade do futebol de Gaspar suíço com patotas jamais vai perder espaço aqui dentro da nossa cidade, porque é muito forte, assim como Tubos LZ, lá no Olho Grande a gente tinha muitas patotas lá, eu participei muitos anos lá também, enfim, por aí afora eu não consigo me lembrar de todos. Você vai pro bairro Bela Vista, tem patotas e por aí vai. Era, antigamente era a Turma da Mala, era Ciro, era Unidos do Bela Vista, é muita, muita patota mesmo. Agora eu quero começar aqui da ponta de novo, né, tem que dar a minha última passada e de forma rápida, porque o tempo começa a ser inimigo da gente. Mas antes de conversar contigo, Everton, deixa eu mandar um abraço pra galera que tá nos acompanhando. Lembrando, né, você que tá em casa aí, compartilhe a nossa live, marque um amigo seu, você vai participar do sorteio de uma pizza da Don Corleone, um kit automotivo da Via Fix Distribuidora. Lembrando que esse kit, você depois, se ganhar, tem que passar a marca do seu carro, porque tem alguns itens ali específicos para os carros. E também essa mochila, é isso, maninho? Mochila, vamos chamar a mochila? Essa mochila aí que é um oferecimento todo especial lá da escola do Maninho Cavaleiro, M14, escola de futsal, que acontece lá no Cleiton Costa Academia. Everton, o pessoal já meio que te cutucou aí um pouquinho, o pessoal que está em casa também. Deixa eu mandar um abraço para a Rita Deixamos, que está assistindo, o Jonathan Souza, o Danimar Ferrares, um abraço. Ele manda aqui o Cacá do Berro, acompanhando De Brusque. Do Berro, um abraço, viu? O Cacá do Berro, lá da Rádio 89 FM. O Jairson Nascimento, boa noite aí pro Lulu. Caroline Miller, grande tomate. Maicon da MCS manda um abraço. Ô, Maicon, quanto tempo, hein? Vinícius Rafaim de novo por aqui. Deixa eu ver mais quem. A Eduarda manda um abraço pro Ayrton e agradecer por representar a equipe do Tubos LZ. Nós é que agradecemos. O Anderson Lima Saragossa, esse joga em tudo quanto é canto e tudo quanto é coisa também, o Anderson, um abraço ao Anderson. O Alexandre Marcírio, Gerro, um abraço, um grande programa que valoriza o esporte da nossa cidade. Tá por aqui também a Mariana Lima, valeu Ayrton, representando a equipe Tubos LZ. A Gabi Nicoletti, também torcedora do Tubos LZ. Também tá por aqui o Fábio Pisato, um time da família Tubos LZ. Olha aí que maravilha. Marina Oliveira, vai da Ajax. De novo, família Jax, Alisson Tertuliano, o Renato Felipe, fala aí, André Ribeiro, o Drieli Souza, Babá foi treinador do MCS em 2007, é verdade, né? O campeonato regional de 2007, eu lembro dele, joguei contra ele na época que eu treinava o Arsenal. O Dico era goleiro, tudo aquela época. Exatamente. O amador do Tupi também, a última vez que o Tupi participou, ele fez a dupla com o Ciro, na qual a gente participava da comissão técnica também. Também. O Sávio Santos quer jogar contra o Ajax. Quem? O Sávio Santos, tá mandando um abraço para ti. A Inara Couto, também o Bruno Rosa participando, o Alisson Rodrigues, o Miquéias atacante, muita gente acompanhando nossa live. Hoje estourou a boca do leão. Agora eu vou te passar a palavra, porque você precisa se defender. Primeiro, o pessoal criticou aqui que você não está na semifinal, o que você está fazendo aqui? Já expliquei o motivo.
mas acho que algumas indiretas aqui do grupo foi justamente para o Atlético margem esquerda, viu, Everton? Porque o Atlético margem esquerda, ele meio que descentralizou a sua equipe, realmente, e o pessoal tem um pouco de razão, e quem entendeu um pouco, esse motivo do Atlético não usar jogadores, poucos jogadores daqui, e abrir mais espaço para jogadores de outra região. Quanto que isso custa nos cofres lá da nosso queridinho da margem esquerda, Everton? Jerry, amigos ouvintes, os telespectadores. Eu tô assistindo, a gente vem aqui, 8:20. Primeiramente, 8:20. Mandar um grande abraço pro meu parceiraço, grande amigo Oberdan Barney, que é uma pessoa que dispensa comentários. Sensacional, né? Ele é um parceiro que tá sempre junto, vamos Atlético, vamos queridinho. E aqui, ó, em primeira mão, numa parceria com o Berdan Barney, a massa super forte, a gente vem aqui anunciar um presente para toda a torcida do Atlético, aproveitar a audiência do teu programa. Maiquinho Vargas é o novo atleta do Atlético da mais esquerda. Olha aí. Assina para o Municipal de Futebol Suíço. Ah, cofre velho. A pedido, todo mundo pedindo jogadores do bairro. Uhum. A gente atendeu o pedido para uma reunião com os parceiros da gente. Vem o Maiquinho Vargas, vem o Luciano, que é ex-Roma, a gente vai estar fazendo uma parceria, uma equipe forte na margem esquerda. Vamos unir, vamos manter o pessoal de fora em algumas peças, porque a gente acha viável para estar fortalecendo. Assim, ó, quando eu iniciei o Atlético da margem esquerda, a gente iniciou com aquela situação de bairro. Mas aí você pega no bairro, tem alguns atletas que não tem compromisso. Não tem o espírito de vencer. É diferente do espírito dos meninos do Ajax. Tu não consegue fazer. Então, assim, ó, você que corre atrás, batalha, faz a coisa acontecer, você acaba querendo vencer também. Então, o que acontece? Muita gente acha, questiona, vai nas brincadeiras. Ah, o Atlético tá com o cofre cheio. Ah, quanto que custa a equipe do Atlético? Vou dizer aqui pra vocês. Muitas vezes o pessoal esquece da amizade. João Vitor, uma pessoa que eu cresci no Ciro, jogando o Ciro, trazendo ele para jogar, um cara espetacular, já jogou na Itália, Renatinho, já jogou na Itália, pessoas que atenderam o meu pedido, claro, os caras vêm lá de Blumenau, o Renatinho hoje mora lá na Itopava, longe, liguei, conversei, teu convite, não, tamo junto, vamos abraçar tua causa, meu, uma gasolina, uma estrutura obrigada a ter, para ti sim manter uma equipe forte, para isso a gente batalha, a gente busca parceiros. Além do Guigui, a gente já tem, a gente acaba de anunciar a parceria com o Luciano, vai vir para a nossa equipe também. Vamos fazer uma junção Atlético da margem esquerda da Roma, para ficar aqueles 50% margem esquerda, raiz bairro, e 50% pessoal de fora, para fortalecer e sim buscar o tom sonhado título para o bairro da margem esquerda. A parceria então com o Elton Pacheco, a equipe lá de Blumenau, então foi desmontada, é isso? Eles vão continuar com a equipe deles. A gente, assim, ó, essa decisão foi... O pessoal se coçou todo ali quando tu falou dessa nova parceria. Essa decisão foi tomada por pedido de parceiros, dos meus apoiadores, o Berdan Barra, um grande parceiro, a família Madrugadão também, que é um grande parceiro da gente, nos procurou e a gente atendeu o pedido. O primeiro nome é Maicon Vargas, todo mundo queria, a gente sentou, a gente conversou. Tua opinião, é o melhor jogador de futebol suíço hoje da cidade? Da região. E só que o que me surpreendeu nele é a sinceridade dele. Se for para fazer uma parceria com o Roma, a equipe do Roma corre nas veias, no meu sangue, me criei com os meninos, tô dentro, meu, vou abraçar tua causa. Foi onde que a gente se reuniu, bateu o martelo. E estamos aí, atrás da margem esquerda, lançando um novo programa, um novo. Agora um novo projeto. Eu quero perguntar o que eles talvez queriam perguntar e não têm coragem, mas eu vou te perguntar. Essa aqui é um programa de debate, a gente tem que debater o esporte. Você acha que essa situação que vive o Atlético margem esquerda hoje não inflaciona demais o mercado e acaba criando dificuldade para as outras equipes? Você disse que não gasta, mas uma equipe dessa eu acho que tem que sair alguma coisa. Como você falou, tem que ter algum investimento, né? Olha, Gelli. No nível que se encontra o campeonato, você pega equipes de fora, por exemplo, o Atlético Mineiro de Brusque, Cia do Esporte, próprio Vale Parabrisa,
tem que bater de frente com os caras. Então, assim, ó, a gente cria um ciclo de amizades no meio do futebol, certo? Pessoas que não convivem, não estão ali dentro da organização, não estão ali dentro do que se chama Atlético, o que se chama a montagem de um grande projeto. A gente vem se preparando há quatro anos, se preparando para buscar o tão sonhado título que é a Taça Point, o Campeonato Municipal, que é desse ano. Então, assim, a gente montou uma estrutura. Essa estrutura vem de agasalho, camisa de passeio, bolsa, o bar. Daqui a pouco, para os pessoal de fora, não vou mentir, todo mundo sabe, a gasolina, que é necessário, o pessoal não vem. Não tira o carro, não sai. O goleiro não vem, eu não tenho o que esconder. A gasolina a gente tem que comer uma ajuda para os goleiros de fora. Mas, assim, ó, não é barato, não é uma estrutura barata. Então você pega, manda fazer um agasalho, manda fazer um jogo de uniforme, manda fazer uma bolsa, uma estrutura dessa de começo. O Andrei não concordou. Fala, Andrei, antes do Kleber, fala aí. Eu não consigo. O Nelson, cara, não, eu tô de brincadeira. Tá de brincadeira comigo. Vai fazer o quê? O cara fala o que quer. O que não quer, tá tudo certo. Não, você não concorda com não, não, eu concorda nem a gasolina com a situação do Atlético. O Atlético pode. Nós não conseguimos pagar nem a gasolina. O cara, como eu comentei contigo, onde que o cara tá ganhando, tem que ir. Não é verdade? O cara vive disso, tem que meter ele a faca mesmo. Quem tem dinheiro para pagar, paga. Quem não tem, amizade é a mesma, parceria é a mesma. O nosso grupo nós temos, como eu digo, nós somos aqui de Gaspar, vamos manter nossa base aqui de Gaspar, valorizando o nosso jogador daqui. Fizeram 2, 3 times, juntaram Atlético, Vale, Para-Brisa, não deu. Fazer o quê? Vamos esperar para lance, ponte, o que for, o Ajax vai estar aí. Fala aí, Kleber, fala aí, rapidamente. Não, então, Everton, então quer dizer que o Roma também não vem para o campeonato, então. O Roma se juntou com o Atlético mais esquerda e não vem para o campeonato. Menos uma, né? Menos uma. Menos uma, né? Ô, Kleber, a gente fez uma junção, tá? Pegamos a base do Roma... Com a nossa base, com sim, mas de dois times fizeram um. Mas menos um time, né? Aí é onde eu digo como é difícil fazer campeonato, como é difícil fazer equipe hoje em Gaspar. O André acabou de falar. Tipo assim, ó, o Atlético Madrid se juntou com o Vale Para-Brisa, perderam as quartas de finais, não deu certo. Se junta com o Roma, quer dizer o quê? O Roma não está conseguindo fazer uma equipe, o Atlético sozinho não está conseguindo fazer uma equipe. Aí, é onde que eu estou querendo chegar, que como é difícil não, fazer entra o futebol. Entra a dificuldade daí no debate que a gente está chegando. Aí tipo assim, ó, o debate é onde que é? Vai se juntar dois times de Gaspar, mas não vão conseguir botar só jogador de Gaspar. Vai vir gente de fora, o Everton acabou de falar. Nada contra o pessoal de fora, pelo amor de Deus, não é isso que eu estou falando. Mas tipo assim, ó, mas o que eu estou querendo dizer é como tá difícil fazer equipe hoje, entendeu? Tipo assim, ó, tá todo mundo se juntando para tentar formar uma equipe, porque tudo tem custo. Antigamente, tipo assim, a gente sentava, tomava uma gelada, comia... Eu vou usar um exemplo, o Lulu conhece muito bem, o Paulinho de Brusque, do Poço Fundo, jogou com nós 3 anos. Vinha com o pai dele, nada, nunca. Tipo assim, ó... Então, é difícil isso acontecer no dia de hoje. É difícil. Só para finalizar também, Kleber aqui, ó, cara, assim, ó, não é que o Atlético não consegue fazer uma equipe. A gente tem totais condições. Só que o que aconteceu? Nós já vínhamos conversando com o Guigui, com o Maicon Vargas, desde janeiro. E foi um dos pedidos dele. Tipo assim, ó, se juntou-se tudo. O quê? A dificuldade da equipe do Roma em buscar parceiros, porque se torna um campeonato caro, e o desejo do Guigui de não abandonar os amigos. Foi onde que a gente chegou ao bom senso, juntou a nossa estrutura com os atletas permanecentes, e juntamos não, mas é, com a base nós entendemos, o Everton, porém, entra muito, o que o Kleber quer dizer, que entra muito, Luciano, no que a gente está debatendo, né? Que de duas faz uma. Né? Exatamente. Independentemente do projeto qualquer um, o Atlético tem o seu projeto, o Ajax tem o seu projeto, o LZ tem o seu projeto, assim como a equipe do Força Jovem tem o seu projeto. A gente não pode discutir projetos, né? Cada um sabe onde é que dói o calo no pé, né? Mas o fato é que dentro do que a gente está debatendo, Luciano, é menos uma equipe, né? É menos uma, né? Exatamente, né? O que eu tenho a falar, assim, é uma pena o Roma, né? É tão tradicional, né? Tradicional, né? É. Disputou uma semifinal de um campeonato tão forte como o Marcelo Pufo, né? Mas também não sou contra. É cada um, como tu acabou de dizer, né?
Eu acho assim, eu fui um jogador que dificilmente eu cobrava de equipe aqui de Gaspar, tanto do Ciro, do Sangos, até do próprio Tupi. Eu acho que eu joguei de graça para o Clube Atlético Tupi, e tinha proposta de fora e preferia ficar aqui. Mas também, claro, dou o meu apoio também para o Everton, também, porque está montando uma equipe, né? É difícil. Como o Kleber acabou de falar, como o Andrei... Ele foi buscar a estrutura para o Atlético. Dificilmente vai ter uma equipe que chega disputando título, que nem o Andrei tem, sem gastar nada. Assim, modo de dizer, né? Eu, no meu pensamento, né, do que eu estou sabendo, se gasta ou não gasta, eu tenho esse pensamento. Exatamente. É difícil, né? Como o Força Jovem, que ninguém citou, é outro cara que está na batalha também. O Tugos LZ, isso eu tenho certeza. Isso eu boto a minha mão no fogo. O que não paga jogador nenhum, né? Pode ter certeza disso. E tá aí disputando uma semifinal. Porque todo mundo sempre pagou uma vez um jogador, né? Sempre, assim, sempre. Existe isso aí. Isso é natural, né? É natural, né? Agora também tira o chapéu para ele, pro Everton também. Né, não querendo defender ele, não. Eu acho assim, o futebol, como todos dizem, é difícil de fazer. Ainda mais, não sei, pagando jogadores, então é mais difícil ainda. Né? Sem dúvida. Então é isso aí. Ô Luciano, nossa live hoje é brincadeira, hein? Que bom, cara. O Diego Bruno tá dizendo assim, ó, o Gabigol tá te mandando abraço, Jair. Deixa eu te falar uma coisa, Diego. Ganhar desse jeito eu não quero, só pra te ficar ligado. Desse jeito eu não quero. Quero ganhar de uma forma... correta, não de uma forma correta, tá? Eu acho que também uma coisa que eu digo que acaba com... Pode falar. Uma coisa que eu acho que também está perdendo um pouco o futebol suíço, os caras de Gaspar não estão querendo, porque esse investimento que estão fazendo nas pessoas de fora, porque vamos supor, muito, eu sou raiz, eu que nem sou um do raiz, joguei pro Kleber, nunca pedi nada, para todos os times que eu jogo eu não peço nada, eu só quero que, eu vou para jogar, quero jogar. Aí vamos supor, tu chega ali no mata-mata, que nem esse agora, as quartas de final. Tu vai todos os jogos. Chega ali um cara de Gaspar. Aí chega na quarta de final, o cara vai lá, traz dois, três caras de Blumenau, de Brusque, seja de onde que for. Chega lá e dá dinheiro pro cara, o cara vem, nunca veio um jogo. Entrou no teu lugar, chegou lá, não fez nada, o time perdeu. Eu creio que muitos times estão parando por causa disso. Deixa eu colocar aqui uma pimenta nesse angu aí. O Rafael Gielante diz assim, ó, boa noite, parabéns pelo programa. Minha opinião é a seguinte, quer fortalecer o esporte na cidade? Libera somente 3 jogadores de fora da cidade. E aí que eu acho que se tivesse conseguido fazer um controle, era uma boa também. Limitar o... Assim como querem limitar a quantidade de equipes de fora, limitar a quantidade de jogadores também. Você não sei se consegue ou não. Não, mas daí eu posso até passar a concordar. Mas então faz o seguinte, busca fazer, que nem Iota fez, encerrou-se nas últimas semanas, um campeonato só da cidade. Só com equipes da cidade de Gaspar. Aí eu posso concordar, liberando apenas o número X de atletas de fora. Um exemplo, eu tenho um exemplo, que é Luiz Alves. Fala no microfone aqui, por favor. Um exemplo, em Luiz Alves, eu tenho o meu ex-encarregado, né? E lá tem o campeonato da primeira e segunda divisão. Que seja, na segunda divisão, ali do campeonato de Luiz Alves, é Campo Grande. Só pode 2 ou 3 jogadores, no máximo, de fora. E na primeira divisão tem que ser da galera da região de Luiz Alves. Tanto é que uma vez eu pedi pra ele, se pudesse, né? Ele falou, não tem como, que é aqui, eles só querem gente de Luiz Alves. Para valorizar São formas. Falta, acho que um pouco para Gaspar. Deixa eu passar para o Ayrton, pessoal. Eu preciso terminar o programa. Se bem que o programa tá lá em cima, tá batendo todas as audiências que a gente já teve. É um debate interessante. Daria para ficar aqui mais uma hora, mas infelizmente eu preciso preparar o sorteio da semifinal, né? Que o pessoal aqui também tá. O Maninho tá pronto já lá com os times também. O Ayrton. Dá para notar aqui que o Tubos LZ não é só fora dentro de campo, mas fora também, torcedor também. Sim, acompanha, né? Com certeza. A nossa torcida também, formada também por namoradas, esposas, vão em peso e faz uma grande diferença, querendo ou não, nos nossos jogos. Isso é muito bom, é importante. E como vocês mencionaram, que antigamente tinha torcida mesmo, hoje eu sinto falta disso. Não pude acompanhar diretamente naquela época, mas hoje eu vejo que falta. O torcedor ao redor do campo. Isso. A gente tem, mas é formado ali pelo grupo, pela família.
já faz uma diferença. Agora imagina se tem mais torcedores que abraçam essa causa. Eu lembro de uma final, eu acho que foi Estamparia Bima e Frei Comadre no Marcelo Poffo, uma final de regional, Kleber, não. Eu sei que o Frei Comadre estava envolvido ou contra o Ciro, contra não sei. Sei que aquela final de... É, eu sei que foi aquela... Frei Comadre e o time do Reumatismo, lá no Floresta, se não me engano. Não, foi no campo do Marcelo Poffo. Chegaram foi a... Foi o Frei Comadre e Ciro. É, chegaram a derrubar o alambrado de tanta gente que tinha naquela final, 2006, 2005, alguma coisa nesse sentido. 2007, 2008, o Bimo ganhou... Não, o Santos ganhou, que daí a final foi em 2009 por causa da catástrofe, né? Aí vocês ganharam depois, né? E era uma época que tinha bastante gente torcendo. Moçada, eu preciso encerrar, eu quero agradecer a participação de todos. Everton, obrigado pela participação. Professor Luciano, sempre um prazer, viu? Bom, Jair, o prazer é todo meu, né? Pena que o nosso tempo é curto. Curto mesmo, tem vários assuntos aí, né? Que dava para a gente debater, né? Eu que agradeço a vocês, a TV Gaspar, aos nossos amigos, né? E desejar boa sorte, que o campo do, né, Maninho, do 7, semana que vem, esteja lotado novamente, né? Eu não tenho dúvida. Vai ser dois grandes jogos. Vai ser bonito, né? Vai ser maravilhoso. Tá bom, sem Jair? Dúvida nenhuma. Claro. Não, que é isso. Eu que agradeço. Jair, obrigado. A gente agradece, fica aqui o abraço do, em nome do queridinho na margem esquerda. Boa sorte para os semifinalistas. A gente... Torce que seja dois grandes jogos. E fica aqui uma torcida pelo nosso amigo Lulu. Ô Andrei! Tem que estar lá torcendo. Ô Andrei! Já posso agradecer? Claro, claro. Eu queria agradecer aos nossos patrocinadores, né? Juarez da Segurança, Porto Box, Cami Kits, Doraci Vans e Transgol Transportadora. Agradecer todo o apoio que estão dando aí. É importante. Estão incentivando, é o que sempre precisa. É o que mantém. É o que mantém. Tem alguém para manter, né? O nosso futebol aí, e é isso aí, então vamos na semifinal, vamos ver o que vai dar. Kleber, vamos... uma galera lá pra ver o jogo, né, que vai ser pauleira. Vai ser pauleira. Pegada. Independentemente de quem pegar, né, Kleber, sabe que tu é meu amigo e que tu entra aqui quando tu queres, né, e por isso que eu te chamei aqui pra participar desse debate, porque eu sei que a Estamparia Bimo vai dar um tempo, mas eu sei que vai ser por pouco tempo, aquilo que tá no sangue faz parte, né, então você, o teu pai, sempre foram pessoas... sensacionais, o seu Cláudio, teu irmão, toda a tua família. Estamparia Bimo hoje, ela não pode ficar fora de grandes eventos como os Campeonatos Suíços aqui. Esperamos que vocês voltem aí numa próxima oportunidade, o mais breve possível, viu, Kleber? Obrigado, Jair, pelo convite. Obrigado à direção da TV Gaspar, né, mais uma vez. E com certeza, sempre que eu receber o convite, eu venho. Pode convidar, que se é para vir semana que vem, eu venho de novo. Maravilha. Discutindo, nós discutimos de novo. Maravilha. Né? Ô Andrei, quem vai parar o Ajax? Primeiramente, quero agradecer a todos. agradecer. Porque o Atlético da margem esquerda não parou o Ajax. Não, esse agora tem que ir lá assistir. Agora aí eu quero fazer uma pergunta. Como tem esse dilema lá na TV Globo, eu queria saber o time que tem três eliminações no mesmo ano. Você pode pedir música na TV Gaspar? Isso é coisa linda, três eliminações no ano, time isso milionário. Isso é muito rico. Particular entre vocês dois, tá? Eu queria saber se abriu a brecha aí no programa. Um abraço a todos, a família Ajax continua e vamos para mais uma semifinal forte. Maninho, parabéns pelo campeonato, tu é show de bola. Oi, obrigado pela participação tua também, aproveitando o ensejo, um abraço para a família LZ lá, importante você estar participando aqui do programa. Agradeço, viu? Agradeço o espaço, também é bom para divulgar um pouco mais do nome do time LZ, mais uma vez o Ito lá, os filhos que comandam esse time, e eu sei que não é fácil. Um abraço a todos lá, olha, o pessoal manda aqui, o CSA tá ganhando o Grêmio pelo placar de 1-0, viu, e o Botafogo de Ribeirão Preto tá vencendo o Curitiba, isso pela Série A, né, pela Série B, o Botafogo de Ribeirão Preto tá vencendo o Curitiba pelo placar de 1-0. Vamos pro sorteio agora, pros confrontos de semifinais do campeonato de inverno lá da Sociedade 7 de Setembro, a Taça Dionísio Bertoldi. Um abraço, viu, vereador, parabéns aí por incentivar também o esporte. Maninho Cavaleiro, tá, deu 7:30 aqui, né, Maninho? Pensei que o Maninho mora e ia pular para separar alguma coisa, mas acabou não precisando, deu tudo certo. Eu quero agradecer a você que tá aí, olha, continue compartilhando a nossa live aí, ó, tem mais o sorteio agora, mas ainda temos o sorteio, tem o sorteio da semifinal, mas tem o sorteio da pizza ainda, o sorteio do kit, o sorteio dessa bolsa aqui, oferecimento da escolinha do Maninho Cavaleiro, lá no centro, Cleiton Costa, até o Cleiton quero trazer qualquer dia aí.
falar em trazer qualquer dia. Próxima segunda-feira vamos estar debatendo aqui o esporte geral da nossa cidade. Vai estar conosco aqui na bancada o prefeito Kleber Vandal. Também vai estar conosco o Rubens Benevenuti falando, né, da competição do Campeonato Regional de Futebol Suíço, que há uma expectativa, porém não tem nada definido ainda, né? Ainda existe uma interrogação bastante grande, porque o patrocinador Master ainda não bateu o martelo. Então vai estar aqui o prefeito e o Binho. Prefeito conversando sobre vários assuntos do esporte, relacionado ao esporte, e o Rubens Benevenuti falando sobre o Campeonato Regional de Futebol Suíço. Maninho Cavaleiro, é tudo contigo, meu amigo. Agora vamos fazer o sorteio dos confrontos. Escolha quem você quiser aí. Cada um vai pegar uma folhinha. Olha, aí ó, cada um, vamos lá, você pode pegar o microfone, Maninho. Então cada equipe aqui representada tem o seu... Isso, cada um mostra o seu papel e pode dobrar, a gente vai botar tudo junto aqui. Isso, e vamos fazer o sorteio. Semana passada a minha dedada foi forte, né? Hã? Foi forte. Enquanto vocês vão dobrando aí, eu vou mandar um abraço para a rapaziada aqui. O Gabriel tá mandando um abraço. O Gabriel é corneteiro, viu, Gabriel? Não pode ficar corneteando assim. Não posso falar o que tu escreve muitas vezes aqui. O Rafael Santos, um abraço ao Rafael Santos. Ao Vitor Hugo, não precisa bater de frente com os fera. Primeiro tem que ganhar o pessoal daqui. Tá por aqui também o Alisson Tertuliano. O Grêmio tá jogando e tá perdendo, viu, Alisson? Deixa eu ver quem mais tá por aqui. É muita gente. O Toninho Bright, desculpa se não é essa expressão, só as verdades. Tem um aqui dizendo pra ti, miúdo, para de chorar. E William Rafael, é muita gente. O Miquéias atacante, vamos ver o que ele escreve aqui. Sou um cara humilde, só observa as pessoas, sei. O Igor Souza. Base forte que dentro de 4 ou 5 anos ninguém tira os títulos do Cruzeiro. Molecada do Gasparinho, da Ferandino Dagnoni, muito boa. Tive a honra de trabalhar com eles e que vão ser bicampeão do moleque bom de bola. É isso que a gente falou, né? Tem muita gente aí aparecendo que a gente nem não conhece. Pablo Fachini, um abraço todo especial. A Janaína de Araújo Cordeiro. Sou Joel de Blumenau, na verdade, né? Tá, não fez da esposa, talvez. Mas sou gasparense, amei esse programa. Acredito que isso é reflexo do futebol do Brasil. Hoje os atletas supervalorizam. Jerry Júnior, meu filho, está assistindo também, daí não vale, né? O Vlad Goleiro está de aniversário, melhor goleiro que já joguei. Um abraço. Quem manda é o Fábio Pizzato. Realmente é um dos grandes goleiros. Eu tive fazendo a final do Campeonato da Liga Blumenauense de Futebol. O Vlad, eu acho que foi campeão pelo Salto do Norte. Isso. Ah, foi vice. Ele jogava no Canto do Rio. E por aí vai, gente. É muita gente, viu? Boa noite, Jerry. Estamos aqui em Boa Ventura, no Paraná. E o Josias Camargos, eu e o Josias Camargos acompanhando pela internet, mais ou menos, ele diz assim. Abraço ao Tomate, Osmar Pires. O futebol suíço virou uma espécie de leilão, quem tem mais leva. Se for um futebol de alto nível, tem que trazer de fora, sim. Esse quem fala é o Alexandre Marcírio. Viviane Lima, boa noite, Jerry, parabéns pelo programa. É muita gente, hoje realmente superou todas as expectativas. Margarete Lana, Toninho Bright, Rodrigo Ferretti, goleirão, Andrigo, e por aí vai. LZ vai ser campeão, deixa eu ver quem escreveu aqui, deixa eu acompanhar aqui. A Margarete Lana fala que o LZ vai ser campeão. O Éder Batista, Karine Batista, tá lá sorteando. Sorteio daqui a pouco nós já temos dos ganhadores. Vamos lá, Maninho, é contigo agora, vamos lá. Vamos lá então, Jerry. Lembrando que os dois primeiros papéis que a gente tirar aqui do pote serão os dois primeiros confrontos, certo? Primeira partida acontece às? Às 14 horas. 14 horas, vai depois 15 minutos ou um atrás do outro? Não, um atrás do outro. Um 14 horas, outro. Vai ser só um campo, né? 14 horas e 15 horas o segundo jogo. Maravilha. Beleza? Maravilha, então, maravilha. Então, pra te tirar um... Vamos lá. Um papel aí. Vamos lá, que o meu dedinho aqui é um dedinho especial. Terá o primeiro time aqui. Vamos lá. Tá em mim aqui, Ivan? Primeiro confronto, então, das 14 horas. Nosso diretor, quando viu esse povo todo entrando aqui, ele quase me bateu. Quinta livre. Quinta livre, então, abre o dia. Um abraço ao Rosiel Morello acompanhando também. Meu querido Rosiel. Sávio Santos, já ganhei o Patotas, primeira vez que joguei. E essa é minha primeira vez no 7 de setembro. Vou levar também. Não sei quem é o Sávio Santos, vocês sabem quem que é.
O confronto então vai ser Quinta Livre contra Tubos LZ. Clássico, cara. Feito o primeiro confronto então. É clássico, Luciano? Clássico, Barracão, né? Os dois times do Barracão. É, não é o meu, não é totalmente do Barracão. Sim, sim, sim. Já só te peço para tirar os outros papéis ali pra gente. Vamos lá, vamos lá. Comprovar, vamos lá pra aqui. Gente comprovar. O Ajax e. É duas pedreiras, né? É duas pedreiras, né? Não penso o Ajax que vai ser fácil, não. O Ajax não vem com aquela também de que naquele espírito já ganhou, viu, Andrei? Nunca, né? É, né? Não, vai ser um grande jogo, vai ser pegado. Tanto os dois jogos vai ser, né? Então, e o Força Jovem então, Come Kids. Confirmado para as 15 horas. Força Ajax, Ajax e Força Jovem. E na primeira partida, Tubos LZ e a equipe do Quinta Livre. Antes de ir embora, Luciano, gostou? Jair, todas as quatro equipes são niveladas no mesmo nível. Acima o Ajax, já tem uma equipe mais bem formada, né? O Tubos LZ, Força Jovem. A gente formou agora uma equipe, né, para disputar esse campeonato, mas eu acho que não tem favoritismo nem para o Ajax, nem para o Tubos LZ, nem para o Quinta Livre, nem para o Força Jovem. São jogos desequilibrados. O Lulu, por que Quinta Livre? É. Porque o Quinta Livre surgiu, né? É uma patota minha do Bela Vista, lá do clube, né? Eles patrocinaram, eles que deram. E aquela rapaziada toda, aquelas meninos ali, são tudo dessa patota, né? Filho dos pais, que também jogam no Quinta Livre. É por causa disso que. Legal, isso legal. Uma patota de lá, né? E ali a gente vê muitos pais mesmo, né? Da nossa época com seus filhos jogando, né? Tu bem sabe, né? Filho do meu, do sim, César. Sim, do, sim, bastante. E alguns do Mafra, que são. Não são daqui, mas moram em Gaspar. Mas foi como eu citei o do Scorpion lá também. Né? Filho de Jean Francisco. Também. Né? O filho do Arno, que tá no gol, o Igor. O Igor. Grande goleiro, Igor. Goleiro de Série A, de Campeonato Catarinense, pô. Mescla as duas experiências, com a nova, com a velha, fica uma coisa de louco. É verdade. Até vai gostoso de jogar, porque são duas gerações diferentes, entendeu? Fica bem mais bonito, porque daí pega a experiência que nem do Lulu. Eu não posso, começar outro programa. Ô, Jair, só mais uma... Aqueles meninos ali têm todos menos de 18 anos, tá? Tudo menos de 18 anos. É, uma pesada o mesmo, né? Só o Mano e o e bem, né? Olha, os ganhadores do nosso. Quem compartilhou a live hoje? A Graziella Spengler ganhou a pizza, né? A pizza passa aqui depois? Como é que funciona a direção? Passa aqui depois na TV Gaspar, qualquer horário. Não, no horário comercial, né? Pode passar e pegar a pizza. O José Lemos Cabral ganhou o kit automotivo. Ô, José, precisa passar qual que é a marca do teu carro pra gente elaborar um kit lá em especial. E a Débora Brassanini ganhou a bolsa, né? A bolsa aqui do oferecimento da escolinha do Maninho Cavalheiro. Aquela tradicional mochila para levar os apetrechos para você que vai na academia ou que vai jogar alguma coisa, bota dentro daquela mochila, tem aquele conforto total. Deixa eu agradecer a participação de todos, mas antes de ir embora, tem um recado especial aqui que é do Marcelo Poff. Ele diz assim, ó, boa noite, preciso de um favor seu. E como sempre estarei à disposição, Marcelo. Estamos fazendo uma campanha online em busca de levantar R$ 13.590 para a compra de uma cadeira especial para Larissa Michele. Precisamos de divulgação, Jornal Cruzeiro do Vale e TV Gaspar. Eu não sei do que se trata, Marcelo, porém eu estou aqui com a direção da TV Gaspar. O pessoal te procura durante a semana e se preciso for, a gente grava uma matéria lá para colocar isso no ar e fazer também esse trabalho de divulgação. Obrigado também pelo carinho da audiência. Obrigado a todos os internautas que hoje realmente foi um negócio espetacular, fora de qualquer expectativa. Obrigado pelo carinho da audiência. Agradecer a todos que estão aqui na bancada pela participação. E eu volto na próxima segunda-feira com mais uma edição do Esporte Total. Sempre em nome dos mais valorizados anunciantes, a Via Fix Distribuidora. Também em nome do nosso querido Oberdan Barney lá da Massa Super Forte. Você quer economizar aí até 40% na sua obra, economizar em areia, também em cal e em cimento?
Procure aí nas principais lojas da nossa cidade, em toda a região de Santa Catarina, a massa super forte e você vai ter essa economia. Também um abraço todo especial ao Tony, né, do SC Entulho, sempre nos dando também, valorizando o esporte aqui na TV Gaspar. Esporte Total volta na próxima segunda-feira com mais uma edição. Um abraço a todos, obrigado, muito obrigado pelo carinho da audiência e até lá, se Deus quiser.